você é vir comigo ver como é que eu fiz essa linda lareira para a casa da Barbie. Como vocês podem ver, eu utilizei papel contact imitando pedra e uma caixa que veio o suporte da minha máquina. É uma caixa de suporte, palitos de picolé e muita criatividade. Foi uma delícia fazer, tá bom? Olha só, mais um item da casa que ficou pronto. O item 2. Mostro para vocês. Vem comigo rapidinho. Claro que, por favor, eu peço que não deixe de se inscrever no meu canal e deixar o teu comentário aqui, tá? Havendo alguma dúvida, a gente responde. Um beijo no coração de cada uma, graça e paz de Deus. E bora brincar de Barbie!